da campanha Talento de Seguros. Para mim é uma alegria muito grande. Aliás, quando eu iniciei minha apresentação, eu já cheguei agradecendo todos vocês, todos os nossos corretores, pelo presente que eu tinha recebido, ou seja, a presença de todos vocês. Realmente essa campanha ela tem um objetivo, que é premiar todos os corretores do nacional, regional. Ela obedece 15 itens, 15 faixas por corretores. Então, todos os corretores têm a possibilidade de ganhar um troféu. Eu diria que esse troféu é um dos troféus mais cobiçados do mercado, que eu posso denominar que é o Oscar do mercado, que se chama Talento de Seguros. Portanto, a você corretora, a cada contratação de um seguro fará diferença para você chegar no pódio nesse momento, né, nesse local tão inesquecível que é o reconhecimento de vocês com Talento de Seguros. É muito importante para nós a campanha e a presença de todos vocês, alguns deslocados aí muito longe, então ratificar esse agradecimento. Olá, queria deixar minha mensagem aqui a todos vocês, corretores, que participem dessa campanha com muito afinco, com muita determinação, que será um grande prazer a gente ter momentos de reconhecimento e destaque a todos vocês que fizeram dessa campanha na trilha do sucesso, uma campanha ainda mais de sucesso. Conto com vocês e espero vocês lá. Esse 1,5 milhão de clientes está aí para fazer seguros, e esses seguros espero que sejam feitos com vocês, para ajudar vocês a ganharem a campanha e, logicamente, aumentar o faturamento, que é o desejo de todo mundo. Eu tive o prazer, no ano passado, estar presente na campanha Talento de Seguros, que é uma campanha, no meu entender, de puro reconhecimento ao mérito de quem trabalha com afinco, com dedicação. E esse ano, minha equipe está disposta a ter o bicampeonato, a levar uma nova medalha, se possível levar o troféu, que é uma premiação um pouco maior, e é ter a satisfação de estar presente num grupo bastante seleto dos melhores corretores do Brasil, como foi ano passado lá em Comanda Tudo. Com imenso prazer eu teria, de daqui a um ano, voltar aqui e dizer que ganhei o bicampeonato. Essa é verdadeiramente uma campanha que eu adoro. Mais de 20 anos de relacionamento com o Bradesco, funcionário da organização e a minha parceria que tem há muitos anos. Há muitos e muitos anos eu participo da Talento Seguro, desde a primeira edição, e é uma campanha que eu gosto muito, porque ela junta todos os corretores do Brasil, por equipes e por região, e acaba fazendo um grande evento, uma grande festa de entrega de troféus e prêmios, o sorteio. E essa festa tem direito a acompanhante, então é uma belíssima festa todo ano e que eu verdadeiramente gosto de participar, porque é uma forma de encontrar amigos, encontrar também adversários, porque vão estar lá com certeza, e o Bradesco vai premiar os melhores do país. No fim, você acaba ficando muito, muito lisonjeado em participar de uma grande festa dessa. O Talento Seguro é verdadeiramente um show.